Concentração ao invés da bola. Hoje, jogadores e técnicos jogam ideias. A proposta é elaborar estratégias para promover a formação das categorias de base no futebol do estado de Roraima. Para que com isso os profissionais que aqui trabalham com esse segmento se qualifiquem, conheçam mais essa experiência e a gente possa inovar aqui na nossa cidade. Durante o debate, um intercâmbio de ideias. Com 5 anos de experiência, Anderson Corbis é supervisor do Avaí FC de Santa Catarina. Além de relatar a realidade do sul do país, falou dos potenciais da região amazônica. E a gente tem uma grande parceria com o estado de Rondônia, né, que também é aqui do norte. Hoje a gente tem 3 atletas profissionais revelados que fazem total diferença nos jogos de profissionais aqui do norte do Brasil. E por que não acontecer isso aqui em Roraima? Né? A gente tem como criar o talento. Basta a gente alinhar mesmo todos os procedimentos, tem que acreditar, tem que correr atrás. As principais dificuldades da categoria foram relatadas. Mozart é do Amazonas. Para ele, falta investimento. O primeiro já conhecido, a falta de estrutura, né, de estrutura física mesmo, de centro de treinamento. E o segundo, a falta de profissionais qualificados. A gente tem uma grande dificuldade de conseguir profissionais qualificados à altura, porque a gente sabe que o trabalho com crianças e adolescentes é um trabalho que não pode ser feito de qualquer forma. Para os amantes do futebol, os times da categoria base devem ser valorizados. A categoria de base é que forma-se os atletas. Por exemplo, o São Raimundo, daqui de Roraima, ele tem um elenco muito bom, muito forte, porque eles formam a categoria, eles têm uma categoria de base muito boa lá na sede do São Raimundo. Então, por isso é que é importante você falar sobre, discutir sobre as categorias de base. Saulo é presidente do Esporte Brasil, um projeto social que desde 2006 atende 125 crianças, promovendo a integração social. Para ele, o momento é de adquirir conhecimentos. Com certeza essa palestra, o que está acontecendo hoje aqui vai ser muito bom para mim, minha formação também, né? E para poder levar para essas crianças, né, que estão comigo lá nesse projeto, vai ser muito bom isso aí. Para qualificar tanto a mim como a eles também, né, para se tornar um grande atleta e futuramente ser um grande jogador de futebol. Né? Com o primeiro debate, já se espera resultados. É trazer esse conhecimento para cá, para que os nossos profissionais saibam como lidar com a realidade que é o futebol de base no Brasil afora.